Rodrigo Lugaresi, eu sou mediador esportivo do projeto Sedeca Sapopemba e também da parceria entre a Ação Educativa e o projeto Sedeca Sapopemba com o futebol de rua, né? O futebol cadeirreiro, que teve início lá na Argentina e está sendo desenvolvida a metodologia aqui no Brasil este ano para o Mundial que vai acontecer em julho, a partir do dia 1º de julho, aqui em São Paulo. A Copa é nossa e ninguém tasca. Brasil!